sobre as palavras do Padre Vieira, de Soror Maria do Céu. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Tudo passa para o tempo, nada passa para a conta. Passa-lhe a alva ao dia, passa-lhe também a aurora, passa-lhe do sol a hora, e passa-lhe a tarde fria. Passa-lhe a noite sombria, de tanta luz ameaça. Tudo passa. Passam as horas voando, passam os dias correndo, passam semanas em sendo, passam os meses andando. Passam os anos passando, passam os segres sem taça. Tudo passa. Passa o homem ao sopro só da morte, que ar violento, e como chega este vento, logo desfaz este pó. Se queres, pergunta Jó, o como este ser se passa, tudo passa. Passou de Dido a história, passou de Cartago o forte, passou de César a sorte, passou de Alexandre a glória, passou de Troia a memória, de Helena a beleza e graça, tudo passa. Passou de Raquel querida, tanta perfeição brilhante, passou de Jacó amante, tanta fineza oferecida, passou de Esther a florida beleza que ao rei enlaça, tudo passa. Passou de Assuero o prato que a terra e o mar convida, passou de Xerxes a lida, passou de Dario o trato, passou com o tempo ingrato, tanta pompa por fumaça, tudo passa. Passou de Cresso o tesouro, passou de Anfião o canto, passou de Circe o encanto, passou de Midas o ouro, de si mesma a vida a gouro, tudo consigo trespassa, tudo passa. Passa o cetro dominante, passa a mitra pretendida, a tiara esclarecida, a púrpura relevante, tudo passa em um instante, porque assim a morte o traça, tudo passa. Passou a idade dourada a Jerusalém por erro, passou a idade de ferro a Roma, que então armada, passou em Troia abrasada a soberba em que se enlaça, tudo passa. Passam do abril as flores, passam do estio os frutos, do mais rendido os tributos, do mais amante os amores, na cara passam as cores que a formosura relaça, tudo passa. Passam os bens por momentos, passam os gostos voantes, as fortunas por instantes, as glórias por pensamentos, tudo passa como os ventos, que é ar quanto o mundo abraça, tudo passa. Passa o ser de maior dura, o homem de mais valor, a mulher de mais primor, a flor de mais formosura, a pedra ao tempo atura, por mais que a água desfaça, tudo passa. De fantasias escuras, passam venturas sonhadas, passam glórias acordadas, como sonhadas venturas. Passa, já que tanto apuras, a fortuna e a desgraça. Tudo passa. Nada passa para a conta. Em aquele estreito passo, aquele aperto terrível, aquele juízo horrível, aquele fatal trespasso, aquele apertado laço adonde a alma se caça, nada passa. Em aquele instante fero, aquele grande momento, aquele escondido intento, aquele transe severo, aquele processo vero, aquela clara devassa, nada passa. Em aquele breve ponto, donde a eternidade vai, aquele afogado ai, aquele miúdo conto, donde não há contraponto, adonde não há trapaça, nada passa. Em aquela amarga conta, donde, sem fazer ruído, o pensamento escondido já declarado se conta, ali, adonde se monta, até uma palavra escassa, nada passa. Não passa por derradeiro um pensamento em tal tento, e não passa um pensamento porque não passa um argueiro, o átomo mais ligeiro naquela rede se caça, nada passa. Não passa a culpa, presumo, e é de fé que se creia, nem miúda como areia, nem desfeita como fumo. Ali, em breve resumo, tudo sai àquela praça, nada passa.
Não passa a folha, pesar, é em tal leve entidade que se prende a vaidade ao dom de se apalpa o ar. Provão não pode passar, por mais que o vento a desfaça, nada passa. O cristal não passa, não. Ali que impudicisse a tal, para manchar um cristal basta uma respiração. O mais limpo coração, aquela luz se repassa, nada passa. Gota não pode passar de culpa que ali se esgota. D'onde não passa uma gota, como há de passar um mar? Se nesse mar se afogar, uma esperança ou desgraça, nada passa. Não passa, isso porfio, nem o fio mais delgado, que ali um fio abastado para se pôr por um fio, dá conto livre alvedrio de um nó se nele se enlaça, nada passa. Nem passa, nem o diamante, que sem valer-lhe tal medra, sobre firmezas de pedra examinam leis diamante. A pureza mais constante, inda que pedra se faça, nada passa. Não passa, para que o tomem, os nadas que aqui parecem, pois neste exame aparecem, se em outro exame se somem. Este nada passa o homem, pela memória o repassa, nada passa. Mortal, pois passa tudo, vida avara. Homem, pois nada passa, nem se escuta, como te prendes d'onde nada para, como delinques d'onde tudo acusa, como tua importância não repara o que tua malícia não recusa. Responde-me, na dúvida bem posta, mas quem não tem razão, não tem resposta. Posto que sem resposta me lastimas, a perguntar-te torno, por se mudas, quando a vida pegado em que te afirmas, quando a conta esquecido no que cuidas, que tens vida imortal a que confirmas, ou que alma mortal tens em o que cuidas. O homem torna logo dessa calma, que vida mortal tens e imortal alma. Como aqui te pergunta meu gemido, porque já só te falo por lamento, como quando da vida tens sentido, não tens, dize, da alma sentimento? Dói-te, dize, um suspiro mal perdido, e não te dói um superior alento. O dói-te de tua alma em melhor medra, alma fizeram, não a faças pedra. Desculpar-te ousarás no transe amargo, dirás, eu não cuidei na ardente ira, não mortal, porque ali não há descargo, homem não, porque ali não há mentira. No lance sem parelha, grave cargo, nem a ti tens por ti, tudo te atira. Que poderá valer no castigo, se a ti próprio te tens por inimigo? Na hora que parou a parca horrível, é o temor da conta o susto forte. Vê quão cruel será e quão terrível o que passa na morte, mais que a morte. Qual estarás do golpe no possível? Qual ficarás na dúvida da sorte? Dize, ó mortal, como humano gemes, se ao juízo não temes, a que temes? Se cuidas que está longe a despedida deste alento vital, te enganas. Antes, de instantes se compõe a tua vida. Quem de instantes se faz, é por instantes. Desses mesmos minutos que é tecida, a minutos se gasta, são voantes. Olha, que a conta é larga. A vida escassa. Tudo passa, mortal, e nada passa. Fim do poema.